Irmãos e irmãs, com a Virgem Santa Maria somos um só povo, reunido de muitos lugares, para cantar ao Senhor um cântico novo pelas maravilhas que Ele operou. Estão inscritos para a nossa Eucaristia um grupo de Esposende da Arquidiocese de Braga, a Paróquia de São Miguel de Argivai, também da Diocese de Braga, o grupo de Monte Córdova, Santo Tirso, da Diocese do Porto, a Paróquia de Lever, da Diocese do Porto, os Peregrinos de Grijó, da Diocese do Porto, e a Paróquia de Santiago de Sesimbra, da Diocese de Setúbal. Está também inscrito um grupo da Coreia do Sul, um grupo da Espanha, dois grupos da Irlanda e um grupo de Malta. Aqui neste santuário, a Santa Mãe de Cristo recorda-nos sempre a bondade e a fidelidade de Deus em favor de cada um de nós, porque ela é Mãe bondosa e Rainha de piedade. Aqui neste santuário, somos com a Mãe do Senhor um só corpo, reunidos com Cristo ressuscitado, com Cristo, que é o nosso Deus. Todos de pé e cheios de alegria, cantamos. Cristo ressuscitou dos mortos e é sempre fiel à sua promessa de estar conosco até ao fim dos tempos. Na Eucaristia temos a certeza de que Ele está conosco e se sofremos com Ele reinaremos. Se morremos com Ele viveremos. Celebramos hoje o 28º domingo do tempo comum e presida à nossa celebração um Senhor Bispo do Brasil. Cheios de alegria, cantemos ao Senhor por tudo o que Ele fez por nós.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Para celebrar com dignidade, com alegria, o mistério da fé, reconheçamo-nos todos pecadores diante do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. Peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Jesus. Nós vos pedimos, Senhor, que a vossa graça preceda e acompanhe sempre as nossas ações e nos torne cada vez mais atentos à prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Dos reis. Naqueles dias, o general sírio Naamã desceu ao Jordão e aí mergulhou 7 vezes, como lhe mandara Eliseu, o homem de Deus. A sua carne tornou-se tenra como a de uma criança e ficou purificado da lepra. Naamã foi ter novamente com o homem de Deus, acompanhado de toda a sua comitiva. Ao chegar diante dele, exclamou: "Agora reconheço que em toda a terra não há outro Deus senão o de Israel. Peço-te que aceites um presente deste teu servo." Eliseu respondeu-lhe: "Pela vida do Senhor que eu sirvo, nada aceitarei." E apesar das insistências, ele recusou. Disse então Naamã: "Se não aceitas, permita ao menos que se dê a este teu servo uma porção de terra para um altar, tanto quanto possa carregar uma parelha de mulas, porque o teu servo nunca mais há de oferecer holocausto ou sacrifício a quaisquer outro deuses, mas apenas ao Senhor, Deus de Israel." Palavra do Senhor. Nações a sua justiça.
da sua bondade e fidelidade em favor da casa de Israel. Confins da terra poderão ver a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor, terra inteira, exultai de alegria e cantai. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, lembra-te de que Jesus Cristo, descendente de David, ressuscitou dos mortos, segundo o meu Evangelho, pelo qual eu sofro, até ao ponto de estar preso a estas cadeias como um malfeitor. Mas a palavra de Deus não está encadeada. Por isso, tudo suporto por causa dos eleitos, para que obtenham a salvação que está em Cristo Jesus, com a glória eterna. É digna de fé esta palavra. Se morremos com Cristo, também com Ele viveremos. Se sofremos com Cristo, também com Ele reinaremos. Se o negarmos, também Ele nos negará. Se lhe formos infiéis, Ele permanece fiel, porque não pode negar-se a si mesmo. Palavra do Senhor. Como acabamos de ouvir, a palavra de Deus não está encadeada. Ela vai ser proclamada para a nossa salvação. Vamos escutar o Santo Evangelho, que vai ser proclamado em português, espanhol e inglês. Cheios de júbilo, todos de pé, aclamemos cantando.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, indo Jesus a caminho de Jerusalém, passava entre a Samaria e a Galileia. Ao entrar numa povoação, vieram ao seu encontro 10 leprosos. Conservando-se a distância, disseram em alta voz: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós. Ao vê-los, Jesus disse-lhes: Ide mostrar-vos aos sacerdotes. E sucedeu que no caminho ficaram limpos da lepra. Um deles, ao ver-se curado, voltou atrás, glorificando a Deus em alta voz, e prostrou-se de rosto em terra aos pés de Jesus para lhe agradecer. Era um samaritano. Jesus, tomando a palavra, disse: Não foram 10 os que ficaram curados? Onde estão os outros 9? Não se encontrou quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro? E disse ao homem: Levanta-te e segue o teu caminho. A tua fé te salvou. Una vez, yendo Jesús camino de Jerusalén, pasaba entre Samaria y Galilea. Cuando iba a entrar en una ciudad, vinieron a su encuentro 10 hombres leprosos, que se pararon a lo lejos y a gritos le decían: Jesús, Maestro, ten compasión de nosotros. Al verlos les dijo: Id a presentaros a los sacerdotes. Y sucedió que mientras iban de camino, quedaron limpios. Uno de ellos, viendo que estaba curado, se volvió alabando a Dios a grandes gritos y se postró a los pies de Jesús, rostro en tierra, dándole gracias. Este era un samaritano. Aleluya, aleluya, aleluya. As Jesus continued his journey to Jerusalem, he traveled through Samaria and Galilee. As he was entering a village, 10 lepers met him. They stood at a distance from him and raised their voices, saying, Jesus, Master, have pity on us. And when they saw them, he said, Go, show yourself to the priest. As they were going, they were cleansed. And one of them, realizing he had been healed, returned, glorifying God in a loud voice, and he fell at the feet of Jesus and thanked him. He was a Samaritan. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
caros peregrinos aqui presentes e todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, a palavra de Deus, agora proclamada, convida-nos a experimentar a compaixão de Deus por nós, mas desafia-nos igualmente a reconhecermos os dons que recebemos de Deus e a sermos-lhe gratos por tudo o que Ele nos concede em cada dia. O Evangelho agora proclamado apresenta-nos um grupo de 10 leprosos que se aproxima de Jesus na esperança de encontrar a cura, a salvação. E a lepra não era, no tempo de Jesus, uma doença como qualquer outra. No tempo de Jesus, os leprosos eram excluídos da comunidade, por um lado para impedir o risco de contágio, mas por outro lado, porque na mentalidade da época, a causa da lepra seria sempre o pecado. Isto é, uma doença tão grave só poderia ser entendida como castigo por pecado grave. Assim, para além do sofrimento que a própria doença já implicava, a lepra tinha também este estigma. Aquele que contraía a doença tinha de viver isolado do resto da comunidade, impossibilitado até de participar nos momentos de oração comunitária, isto é, impedido de elevar a Deus a sua súplica no momento de maior aflição. Porém, Jesus, diante da súplica daqueles leprosos, enche-se de compaixão. De facto, a súplica deles é essa, que tenha compaixão deles. E Jesus enche-se de compaixão e cura-os. Manda que cumpram o que a lei prescrevia e, quando vão a caminho, descobrem-se curados. Nestes leprosos de que nos fala o Evangelho, revemo-nos nós também. Nestes leprosos temos a imagem da experiência de sofrimento que, num momento ou noutro, também nós fazemos. Dessa experiência de sofrimento que nos atinge a todos. Tantas vezes não é apenas o sofrimento físico provocado pela doença. É também o sofrimento psíquico e espiritual. É a solidão. É o desespero ou a angústia diante das dificuldades do momento presente. Tudo isto é fonte de sofrimento. Mas diante da experiência de sofrimento, a palavra de Deus deixa-nos uma mensagem de esperança. Mostra-nos que Jesus Cristo nunca fica indiferente ao nosso sofrimento. A palavra de Deus mostra-nos que Jesus Cristo continua a olhar compadecido para as nossas fragilidades, assegurando-nos que não estamos sozinhos nas situações difíceis. Ele continua a vir ao nosso encontro com gestos de ternura e de compaixão que fortalecem a nossa confiança e que animam a nossa esperança. E assim, diante do sofrimento, não desanimamos, porque sabemos que não estamos sós. A palavra de Deus diz-nos que não estamos condenados ao desespero, pois Deus não nos abandona e o seu amor é sempre maior que a nossa fragilidade. Por isso, a mensagem do Evangelho é uma mensagem de esperança e de confiança. Mas é também um desafio à gratidão. O Evangelho convida-nos à gratidão diante dos dons que recebemos de Deus. A gratidão exige reconhecimento. Se tantas vezes nós nos esquecemos de agradecer a Deus os dons recebidos dele, nós não nos esquecemos de lhe pedir ajuda. Mas se tantas vezes nos esquecemos de dizer a Deus obrigado,
se tantas vezes nos esquecemos de agradecer a Deus os dons dele recebidos, é precisamente porque nem sequer tomamos consciência desses dons. Nem sequer o reconhecemos como dons que Deus nos concede. Infelizmente, e temos de o reconhecer, muitas vezes só nos damos conta dos bens que recebemos de Deus quando os perdemos. Quando vem a doença, é que reconhecemos o bem que era termos saúde. Mas enquanto tivemos saúde, tantas vezes acontece que nunca dissemos a Deus obrigado por isso. Quando nos sentimos sós, percebemos o dom que eram os amigos que tínhamos. Mas enquanto os tínhamos, nunca agradecemos a Deus essa presença amiga. Infelizmente é isto que tantas vezes acontece connosco. Não agradecemos a Deus os dons porque nem sequer temos consciência do tanto que recebemos de Deus. E a verdade é que a gratidão vive da memória. A gratidão é a virtude da memória, daquilo que se recebe como dom. Podemos dizer que a gratidão é a memória do coração. Isto é, a gratidão a Deus é a resposta ao amor de Deus por nós. E o provérbio popular diz-nos que amor com amor se paga. E por isso a gratidão é sempre manifestação de amor a Deus. Por outro lado, a gratidão exige humildade, pois implica reconhecer que não somos autossuficientes. Agradecer a Deus os seus dons é reconhecer humildemente que precisamos da sua ajuda, que precisamos dele na nossa vida, precisamos que ele nos conduza. A gratidão exige humildade, porque de Deus recebemos sempre muito mais do que aquilo que lhe damos. No Evangelho, dos 10 leprosos curados por Jesus, só um regressou para agradecer o dom recebido. E o Evangelho sublinha que este que regressou era samaritano. Isto é, do grupo dos leprosos curados seria aquele de quem menos se esperava, o último que se esperava que regressasse nesta atitude de reconhecimento agradecido. E porém, é o único que regressa glorificando a Deus e prostrando-se aos pés de Jesus para lhe agradecer a salvação recebida. Como aconteceu então, acontece ainda hoje tantas vezes que aqueles que achamos que se encontram mais afastados de Deus são aqueles que nos ensinam a atitude de gratidão pelos dons que de Deus recebem. São esses que tantas vezes nos ensinam a reconhecer o muito que recebemos de Deus e que temos para agradecer como expressão de amor. Nos Santos Pastorinhos de Fátima, nós encontramos este reconhecimento agradecido a Deus pelos teus dons. E temos o testemunho de uma radical resposta de amor ao amor de Deus. Nos Santos Pastorinhos de Fátima, nós aprendemos que a gratidão é responder com amor ao amor de Deus. Aprendamos com eles. Caros peregrinos, neste dia do Senhor em que nos reunimos para celebrar a nossa fé, a Eucaristia, que está no centro da nossa celebração do domingo, aparece-nos como ação de graças, como expressão de gratidão a Deus por todos os seus dons. Façamos, por isso, desta celebração uma verdadeira ação de graças. E na nossa oração em cada dia, não deixemos de agradecer a Deus todos os dons que, com imenso amor, Ele nos concede.
Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, para a nossa salvação, desceu do céu e se encarnou o Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, elevemos as nossas súplicas a Deus Pai, que quer salvar todos os homens, mesmo aqueles que o não invocam nem adoram. E supliquemos cantando. Nosso bispo José, os presbíteros e diáconos acolham sem distinções nem preconceitos os mais rejeitados que deles se aproximam. Oremos. Para que os médicos, capelães e enfermeiros que assistem aos doentes que perderam toda a esperança recebam como prémio a vida eterna, oremos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Para que os leprosos e doentes incuráveis encontrem em cada homem que os serve um irmão, uma irmã e a própria mãe, oremos.
que Jesus, que sofre com os doentes, os pacifique com a graça da sua presença e lhes dê a fidelidade até ao fim. Oremos. Para que cada um de nós, quando estiver doente, saiba mostrar-se reconhecido com quem o trata e dar graças a Deus, fonte de todos os bens, oremos. Deus nosso Pai, que enviastes o vosso Filho muito amado para nos curar de todo o mal, dai-nos um coração agradecido que saiba dar-vos louvor e glória por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja agradável a Deus, Pai Todo-Poderoso. E de toda a Santa Igreja. Aceitai, Senhor, as orações e as ofertas dos vossos fiéis e fazei que esta celebração sagrada nos encaminhe para a glória do céu, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos. Durante a nossa vida terrena, sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura. Tendo recebido as primícias do Espírito, pela qual ressuscitastes Jesus Cristo de entre os mortos, vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com todos os anjos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Vós sois, Senhor, verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito,
de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Santa Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou.
Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhes a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso Senhor, que entreis na minha morada, da miséria ao Pai, que se ressalta. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunione si distribuirà solamente la mano. La Santa Comunione sarà distribuita solamente dans la main. Thank you.
como o sírio Naamã, também nós reconhecemos que em toda a terra não há outro Deus senão o Deus de Israel. O Deus de Israel é um Deus que é Pai bondoso. Ele revelou-se totalmente em Cristo, morto e ressuscitado, presente na Eucaristia. Cristo é o autor da nossa fé. É Cristo quem nos diz: a tua fé te salvou. É Ele que hoje diz a cada um de nós: levanta-te e segue o teu caminho. Enquanto comungamos, bendigamos ao Senhor que veio para nos dar vida e vida em abundância. Enquanto comungamos, peçamos ao Senhor que se compadeça de nós, que aumente a nossa fé e que nos cure de tudo aquilo que está no nosso coração e que só nós e Ele sabemos. A Jesus, que nos dá a vida eterna, cantamos. Thank you.
o leproso que foi curado, agradecido pela cura recebida, glorificava a Deus em alta voz. Neste momento, louvemos o Senhor pelo dom da Eucaristia. Louvemos o Senhor por tantos dons que Ele nos concede. Com os santos pastorinhos, digamos ao Senhor em silêncio: ó Jesus, eu vos adoro no Santíssimo Sacramento. Ó Jesus, eu vos amo. E agradecidos e reconhecidos por tantos dons que Deus nos dá, também nós, em alta voz, cantemos e louvemos o Senhor, demos-lhe glória por tudo aquilo que Ele nos dá. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos alimentais com o corpo e o sangue do vosso Filho, tornai-nos também participantes da sua natureza divina, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs, relembre-se que no dia 12 de outubro, quarta-feira, será a peregrinação internacional aniversária, às 21 horas e 30 minutos, Rosário Internacional, na Capelinha das Aparições, seguido de procissão das velas e celebração no altar do recinto de oração. Dia 13 de outubro, quinta-feira, peregrinação internacional aniversária, às 9 horas, Rosário Internacional, seguido de missa, mensagem aos doentes e procissão do adeus no recinto de oração. Neste dia celebramos a solenidade da dedicação da Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Diariamente, às 21 horas e 30 minutos, Rosário na Capelinha das Aparições, seguido de procissão das velas. Aos domingos, a missa das 15 horas, na Basílica da Santíssima Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. O Senhor Bispo, com a bênção que nos vai dar, bense também todos os objetos religiosos que tendes convosco. O Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor, agora e para sempre. O nosso auxílio está no nome do Senhor.
Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.